Sejam bem-vindos! Rafael Norberto Camarego aqui em Buenos Aires acompanhando agora Defesa e Justiça vs São Paulo pela Sul-Americana 2017. É com o futuro de qualidade de Brasil e Argentina aqui direto do estádio de Buenos Aires aqui na cidade de Florencio Varela, na província de Buenos Aires. O time Defesa e Justiça que está aí na primeira divisão da Argentina e foi fundado aí 20 de março de 35. Do outro lado tem o time do São Paulo, aí que está aí na quarta de final e foi feito o Nense e venceu por 2-0 no Morumbi. Vamos buscar sua Defesa e Justiça na tela. Defesa e Justiça do Farias, Barbosa, Delgado, Silva, Gutierrez, Miranda, Castellani, Kizu, Barreiro e Caprofi. Esse é o time do Defesa e Justiça da Argentina. Vamos à classificação do Tricolor Paulista sem Lugano e sem Michael. Classificação do Tricolor na tela, ficou defendido por Renan Ribeiro, Bufarinho, goleiro Caio, Breno, Júnior Tavares, Thiago Mendes, Cícero, Juscelino, Wellington Ney, Luiz Araújo e Lucas Prato. Esse é o time do São Paulo. São Paulo com vários desfalques aí na estreia da Sul-Americana para o Tricolor Paulista. O São Paulo que venceu a Sul-Americana aí em 2012 aí com a época de Lucas aí, vários craques no seu time. Tá aí o time do Defensor de Justiça que estreia aí na Sul-Americana. Vai rolar a bola, tá valendo e começa. Vai, Tricolor pra cima do Defensor de Justiça, tá valendo e começou. Vamos ver se pode ver a jogada com o Bufarinho. Bufarinho já faz a jogada rápida, tá falando com o Cascata, risco de longe, tenta a jogada do argentino no time argentino. São Paulo tem de salto, tem como Cueva, tem Michael, tem Lugano. Vai de salto no jogo, e lá vem o time do São Paulo, tenta a jogada, não consegue, vai Tony. Recupera o time de defesa de justiça, vai tocar a bola. Cascata, tem posição legal no Cascata, vai tentar achar espaço, tocar a bola com o de 0 ao jogo, 0 já fez espaço. Posição legal, tenta no meio, Thiago Mendes bateu pra fora, mas estava com seu volante de bandeira. Sua bandeira para Thiago Mendes e é tiro de meta a favor do time Defesa de Justiça bater com o Silva. Manda para frente, salto de cabeça e recupera o time de São Paulo. Davi do Araújo tenta passar do primeiro, do Araújo é rápido, do Araújo escapou do primeiro, vem na velocidade, vem na direita, do Araújo cai no chão, falta! É falta para o São Paulo, bastante uma boa, se bola para o gol do Paulista. Quem vai na cobrança é Cícero. Cícero, especialista em cobrança de falta, correu, bateu, manda pra fora. É apenas tiro de meta, foi deixando defesa de Cícero bater. O Cícero vai levando, posição no rápido, jogada bem Rício. Rício toca a bola com o Barreiro, tentando no meio de atrasado do São Paulo. E lá vem São Paulo, agora com o Juscelino, toca a bola com o Lucas Prato, posição legal, Lucas Prato. Vem o Lucas Prato, tenta a jogada, bateu o golaço. E olha o gol do São Paulo. É do Tricolor, é do Lucas Prato, parado de tocar aqui no estádio de Buenos Aires, festa da torcida Tricolor. O São Paulo sai na frente do placar. Uma jogada rápida, Lucas Prato pegou e de gol goleiro manda pro fundo. Agora Defesa e Justiça 0, São Paulo 1. Faz a festa da torcida Tricolor aqui fora de casa em Buenos Aires. Vai levando como que é pela defesa, defesa e justiça, vai levando, cai no chão, é falta. É falta pro São Paulo, bater uma boa chance de bola parada agora. Passa aí amarelo pro jogador de defesa e justiça aí, e vem bola na área do time do São Paulo. Vai ver se a bola na cobrança com o Thiago Mendes. Correu o Thiago Mendes aí na cobrança, fez a jogada saiada com o Luiz Araújo de cabeça. E olha o gol do São Paulo para criar vantagem aqui no estádio Buenos Aires, festa da torcida de São Paulo. O São Paulo faz 2-0 no time argentino de Defensa e Justiça. Uma jogada linda, jogada bem trabalhada pro time do São Paulo e manda pro fundo. Agora Defensa e Justiça 0, São Paulo 2. O São Paulo vai jogando muito aqui no estádio Buenos Aires. De vez em São Paulo não conseguia, falta. Falta para São Paulo bater. Tenta jogada, Rodrigo Caio com categoria, recupera para São Paulo. Toca a bola com o Juscelino. Juscelino em posição legal, tentando meio, lá vem tentando. Lá vem o Araújo tentando, não consegue tirar nada do time do Defesa e Justiça. Botou a bola e não tem mais nada. Final do primeiro tempo aqui no estádio Buenos Aires. Por enquanto, 2-0 São Paulo, vai vencendo o Defesa e Justiça fácil.
É isso aí, tem que continuar essa parada. Vai rolar nosso tempo, tá? Valendo, começa! Vai, Tricolor, começa o segundo tempo, a saída do time Defesa e Justiça. Ainda tentou passar, não conseguiu utilizar do time do Defesa e Justiça, lateral para o São Paulo bater. O São Paulo na cobrança, três jogadas, vai Tonei. Fez o passe com o Casprato fez o passe com o Cícero posiciona em golpe pro chute. Volta a bola pro São Paulo com o Cícero, defendeu ali a Silvio, foi a defesa. Justiça agora em contra-ataque do São Paulo agora. E vem São Paulo, tenta encaixar o contra-ataque, Lucas Prato com a bola com o Zé Araújo. Luiz Araújo abriu lá na esquerda com o Juscelino, posiciona em golpe, Juscelino. Cortou primeiro, Juscelino, fazer o gol, São Paulo bateu, Juscelino, espalma, rebote. E olha o gol do São Paulo. É de Lucas Prato para fazer 3-0, aula de contra-ataque do São Paulo. Uma jogada rápida do Zé Araújo, tocou a bola com o Juscelino, tem virada lá de todo o Zé Araújo para o Lucas Prato, manda por fundo da rede. Agora São Paulo 3, defesa do Justiça da Argentina 0. Vai vencendo fácil, não está no Morumbi, está jogando fora, mas São Paulo vai dando show aqui em Buenos Aires. Lá vem o time defesa do Justiça, vai levando para o Gutierrez, toca a bola lá, vem tentando a jogada, vem na direita. Vem tentando a jogada na direita, não conseguia a lateral, foi do time argentino bater. O time defesa do Justiça vai levando com a camisa 10, tocou a bola Castellani. Castellani tenta virada do outro lado ali na direita com o Caprofi. Caprofi vem tentando o cruzamento, vem Caprofi, vem levando, tocou a bola com o Gutierrez. O Gutierrez tentando o cruzamento, tirado do time do São Paulo, não tem comentada. Fim de jogo aqui no estádio Buenos Aires. O São Paulo vence o placar de 3-0, defesa do Justiça. Deixou o São Paulo aqui em Buenos Aires. Vai fazendo placar elástico para o jogo de volta lá no Morumbi. É isso, galera. Se gostou desse vídeo, deixa o like no vídeo também. Se inscreve no canal da novidade do Grêmio da Copa Sul-Americana e muito mais. Não deixa o seu like, se quiser, se feedback. Fica conversando mesmo, beleza, galera? Canal de PC Games, primeiro campo. Falou!